Por que age assim? Por que age assim? Por que age assim? Por que age assim? Sociedade condena, sistema quer pôr algema. Ninguém resolve o problema aqui da periferia. Escuta, cê não é moco, clamor da comunidade. Por favor, sociedade, escuta, não ignora. Um garotão de coração bom no meio da maldade chora, pois não quer virar bandido e a necessidade obriga. Não encontra outra saída, vai ter que fazer assalto. No 17 de março, oportunidade zero. Repressão é alta vontade, quer isso autoridade. Louco pra falar a verdade, sou forte e não ser bandido. Mesmo assim, ando no risco e apanho da mesma forma. Obriga, escraviza, explora, o rap chega em forma. Tão no embaça, sai fora, tô cheio da sua lorota. Execução policial, norma hoje em dia. Para, por favor, com tanta covardia. Para, por favor. Por que age assim? Por que age assim? Por que age assim? Por que age assim? Isso mesmo, consciência, rap e R.A.R. De novo vejo a maldade me incentivando seu peste. A violência crescendo, se espalhando como febre. Cordão de prata, moleque, tão focado no que querem. E o sistema que fabrica o gema, pra usar que nem coleira, ninguém se envolve sem pena. Risca o corpo, tem passagem, pra polícia é problema. Não é apologia, fudido, me compreenda. Sinta os graves, escute a letra que talvez você entenda. Porque você age assim, tá faltando paciência. E um brinde pro crime que ele não te incentive a fazer o gosto dele, porque o final é triste. E um salve pra Nanzinho no crime, fique ligado. E não posso esquecer lá do Jardim Centenário, imprensada cabulosa e uma lombra do caralho. E um salve para a bomba, refém Luana e Laio. E uma 300 autoestiga pra caralho, né não? E em volta do pescoço representa uns dois cordão. Ciclone é o blusão, ou bermuda veludão. Aí você vê as cachorras comendo na sua mão. Pega só pro curtir. Tá ciente, né ladrão? Mas deixa ela pensar que é dela a situação. Né querendo incentivar seu peste, mas polícia seu prima gente. Já desci do carro com a maldade na mente. Cuidado na esquina que já tá na mira. Ele não tem pena, tiraram a vida de mensageiro. Quem foi a polícia diz que reagiu, que nada é mentira. Agora é tarde, já virou notícia. Tão muito ligando pra dor da família. Um a menos na rua, é missão cumprida. Por que age assim? Por que age assim? Por que age assim? Por que age assim? Vai, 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 vai. Mão na cabeça, se mora em quebrada, atitude é suspeita. A ordem é reprimir todo povo pobre. Mas quem rouba cofre público é tratado como nobre. Tão desrespeitando a Constituição, que fala que temos direito à educação. Se o trabalhador ainda é confundido com bandido, tira essa força daqui que não me sinto protegido.